Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre uma outra indicação que a toxina botulínica tem. A gente já falou em alguns vídeos anteriores sobre as indicações estéticas do uso do Botox, que é a toxina botulínica. Dentro da harmonização facial, a gente lança a mão da toxina em algumas indicações de rugas, sorriso gengival e algumas outras indicações para melhorar a harmonização e a estética da face. Mas a toxina, ela também tem a sua indicação funcional. E o que é isso? Como ela age com a diminuição da potência, da força muscular, a gente pode lançar a mão da toxina botulínica para quem sofre muito com apertamento dental, o famoso bruxismo. Tem muita gente, inclusive, que sofre com bruxismo em vigília. O que é isso? A pessoa está acordada durante o dia e de repente, por algum estresse ou nervosismo do dia a dia, ela se pega apertando os dentes mesmo acordada. Imagina dormindo o que ela não faz com esses dentes, né? Então a gente pode lançar a mão da toxina, fazer uma aplicação no músculo responsável por essa mastigação, bilateralmente, diminuindo a potência desse músculo. Isso não vai alterar a sua potência mastigatória, você vai conseguir mastigar e se alimentar normalmente, porém você vai ter um alívio nesse apertamento. Com isso você vai proteger seus dentes, vai proteger sua articulação e vai ter uma melhora muito grande na sua qualidade de vida e principalmente na sua qualidade de sono. Muito obrigado pela atenção de todos e até o próximo vídeo.